Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? Ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like 550 on the 5 sticky, come get high with me, that's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? That's a bet, right? That's a deal, right? That's a deal, right? Ay, coming down like precipitation. I ain't never met a limitation. Hate applying my... Fala galera, aqui quem fala é o Rodriguinho. Sejam bem-vindos a mais um vídeo do UFC do Grave no canal, galera. Garanto que essa é a intro de vídeo mais merda que vocês já viram. Porém tá um vento do caramba aqui fora e eu decidi gravar de dentro pra fora do carro, pra não ficar aquele vento na filmagem, beleza? Que fica atrapalhando e tal. Hoje a gente vai ter um desafio contra o Matheus Kwasny. Ele tá rifando a Saveiro dele, então a gente vai fazer esse desafio antes da Saveiro ir embora. E você que ainda não comprou a rifa da Saveiro dele, se você tiver interesse, é uma Saveiro bem top, bem exclusiva, vai estar no primeiro link da descrição, só pra você comprar e já tá participando aí pra você ganhar a rifa dele, beleza? Então, mano, eu tô esperando ele chegar aqui, eu já deixei o som pronto aqui, ó. Vamos ver se puderam ver. Eu consegui levantar o som sozinho, galera. Criei uma técnica muito top aí pra eu levantar o som sozinho. Beleza? Ele chegando, eu já vou mostrar o que ele tem de som. Eu vou mostrar o meu som pra vocês como que tá tocando, o som dele, e a gente vai tirar um rachinho aí pra ver qual que tá tocando mais, beleza? É só pela diversão mesmo, então não adianta comentar aí falando, não, nada a ver um som com o outro, nada a ver. Mano, é só pela diversão. Eu gosto de trazer no UFC do Grave os meus amigos, beleza? Ó o som chegando, galera. Escutem com fone pra vocês ouvirem o som chegando. Ó como vem. Ó como o cara vem. Vem na tropa. Quem que é outro carro vindo? Ó o brabo. É, 2 carros. Eu vou ter que tirar com os 2 hoje? Olha que cena, galera. Se você quiser ganhar essa rifa aqui, ó, tá fácil, hein? Só ir lá comprar o rifa. Primeiro link da descrição. Nossa, que cara mala. Meu Deus do céu, velho. Olha aqui. Assim tá bonita. Parecendo um gato espirrado. O carro anda mais baixo. Perdi a chave, mano. Ah, é? Então empurra. Eu puxo a outra pra lá, relaxa. Cuidado, tem a bicha aqui. Ó, galera, a gente vai ajustar os carros agora pra participar já. O Kwasny já chegou. Ele vai colocar aqui. A gente vai dar 2 metros de distância e já vamos ver o que vai ser. Lembrando que é pela diversão, então não falem, o som não tem nada a ver um com o outro, não tem competição. Tem competição sim, galera. Competição é amizade. Vem reto. Ó como vem, ó como vem. Ele deve ter coisa intocada aqui, eu não sei, parece. Certeza. Não, pode vir mais. Vem, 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 vem. Tá bom. Pô, ergue a traseira aí. Isso que é o bom da suspensão a ar. Tá, agora ergue a traseira. Vai. Tá bom. É isso. Então tá bom. Não, ergue mesmo, deixa erguida. Cara, Esses caras de suspensão a ar. dá raiva, né, mano? Deixa sim, vai. Aí. Pra tentar ficar... Mano, que cara chato, velho. Meu Deus. Mano. Hã? É automático. Não, mas, velho, não vai dar certo. O quê? Meu Porque o Deus. teu som vai bater no rabicho. É. Dele. Mas de qualquer jeito eu bater no rabicho. Tá, vai. Abre aí, vamos ver o que o Kwasny tem de som. Faz anos que eu não vejo essa Saveiro com som tocando. O que tem dentro, Kwasny? Conta pra mim. HD 3000, processador igual o meu, que não dá pra chorar. DS800, que era igual o meu, também não dá pra chorar. Fontezinha, tem tudo. Tudo não dá pra chorar. Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Você percebeu? Ó, 2.405. É, não é? É? Não, 360 Pro. 2.300 e... 60 Pro. 360 Pro, 2 tweets. Nossa, que difícil gravar seu carro, velho. Tem que agachar. 2 SDS 2.4. E tem uma sacola. E uma sacola pra dar um grave. A hora que é o gravinho, ela vai soltar. Beleza. Deixei o negócio over lá em casa porque a lata bate mais. Dá mais grave, eu tô ligado. Aqui, ó, bate o som aqui, ecoa. É mentira isso, tá? Senão o povo vai acreditar. 4 alto-falantes, ó, galera. O que a gente falou, é pela brincadeira. É, mano.
Rapaziada, não, é sério. O pessoal vai falar assim, mas é óbvio que o Rodriguinho ganhou. É brincadeira, Mas tá mano. zoando. Brincadeira, velho. Não, Ninguém vai mudar nada. No final da noite. Como é bom, como é bom. Meu Deus, que fase. Ó, galera, eu troquei as baterias. São baterias novas. MD8000. Processador igual do Quasno. E um SD800. Não vai falar que é tudo igual no quase, não. Que É isso tudo aqui igual, não é, velho. não. Tudo igual, ó. Ali é 1400 RMS. Não. Aqui é 1400 RMS. Ah, Só com 2 mais. Não, ali é 1200 RMS. Ah, ali. É 1.200. é. 1200 contra 4 de 1000. Tá. Tá É. igual. É um pouquinho a vantagem, mas vai lá. Viu? Tá, mas vamos ver, vai. Tá, vamos, bora lá. Ai, mano. Então você já escolheu sua música? Coloca aí seu som pra tocar, vamos ouvir primeiro. Tá, Ele, beleza. só ele tocando. Você grava aqui pra mim, Rafa? Vou colocar uma música. Vai que eu tô mais ouvindo, tio, você mancado. A braba. Não, mas você tem música de racha? Ó, Ah! Esse O você vai ter que ganhar de mim agora. Depois desse O. vou ligar aqui, né? Deixa aí, deixa aí. Mano, essa música aqui, tio. Vocês vão curtir, mano. Vai. E agora? Que cara bobo. É bobo. Mano, você é bobo. Nossa, música, velho. Eu ouço direto. Você é bobo, você fez curso. Fala Tá, vamos comigo. colocar então aqui. Coloca uma música boa, mano, pelo Tio, amor ela de tem direitos Deus. autorais, mano. Hã? Ela tem direitos autorais. Então Mas vou eu não ter que dar- monetizo meus vídeos, então vai. Vai ter que dar uma picotada com essa música aqui, mano. Tem que colocar ela, velho. Ixi, acho que eles vieram ali usar um carro 5 estrelas. Respeita, caralho. Bom, top, mano. Forte. Curti. Tá, a acústica tá batendo legal, velho? É, Curti. então, agora dá pra fechar as Pô, você pernas, trocou a negócio, né? loninha aqui, né? Troquei, mano. Não tinha visto, Ah, ficou massa, velho. Ah, tá suja, mano, que ela tá rifando. Não, mas relaxa, o povo do meu canal Aí eu curte tô carro nem- sujo Eu mesmo. não tô nem mexendo, tô deixando ela Não, é intocada. suave, olha aqui, ó. Eles falam, se lavar não pode, então não lava. Deixando ela intocada, O mano. bom é que eu não gasto porque eu lavo rápido. Então vai. Então vamos pôr uma música aqui, vai. Eu vou pôr uma aqui, só pra vocês ouvirem. Vamos ver, eu não ouvi meu som tocando ainda. Olha lá, você viu o Miguel começou. Pior que é verdade. Não, viado, dá tempo de vazar ainda, mano? Mano, não dá mais não. Ah, tio. Ideia. Falar pra você que você já entrou, Vai vazar mesmo. você já Rafa. entrou no bagulho, agora você vai ter que Não, ficar. fica com essa veira aí, vamos. Não, o Rafa falou que não vai também, mano. Ah, tio. Acabou a gasolina. Calar, moiou, parça. Mano, ô, não, vamos fazer o bagulho, mano. Só na brincadeira. Não, tá? na brincadeira, você viu a brincadeira? Como é, mano? Na brinca- Não, ô, mas falando sério agora. Ah, coloca aquela música no racha, já era. E reza 3 Ave Maria e um Pai Nosso. Dá certo? Dá, eu acho. Vai, você já tem alguma música de racha em mente? Ah, tio, vou ser bem sincero com você. Nenhuma. Ah, então você se ferrou, velho. Coloca Não, uma vamos coisa colocar aí. música sem ser de Coloca... racha. Não, só com música de Vamos racha. colocar, vamos fazer o seguinte, ó. Uma Hum. sertanejo, Hum. uma rap, Mas não dá pra saber, mano. uma rap e um funk. Não, qualquer um. Mas não dá pra saber. A batida que é o que importa. Que daí é um que ofusca o outro, entendeu? O agudo não vai ficar bagunça. Não, vamos fazer isso, aí. Vai, mano, vai. Uma ô. sertanejo, um funk e um rap. E pra finalizar um racha. Pode ser. Então vai. É que eu Então tô vai, pelo o celular. sertanejo. Pode ser. Tá. Vai! Aconteceu, você e eu, depois que o giz subiu, bateu, fudeu, amanheceu, céu não ama mais. Fala um dia eu tenho, esqueço o que aconteceu. Mano, eu não entendi nada. Você falou que não dá pra saber? Eu não entendi nada, velho. Rapaz, não, jurado, seja Rapaz, sincero. o meu carro tá disparado, mano. No sertanejo. Aí, mano, com certeza. Com Não, vamos sei lá, um funk então. Agora um funk agora? Funk. Beleza.
Vai. Vai, mano. Primeiro da também. Vamos ver se o GBR vai ganhar, galera. Em 2020 não tem como. Aê, essa dupla já se juntou e agora é sequência de sucesso. Atenção, querida, prepara o capacete agora, só pedrada. E aí, DJ GBR, juntamente a evolução tá aí. Estrada de Brasil, uma banda de pico. Olha a evolução aí, ó. Caramba, essa dupla chegou pra contar a história. Isso é Rick, isso é ela de verdade. Vai começar a dançar. Ô, rachinha agora. Última musiquinha de racha. Já ganhou, já. Rachinha. Já ganhou. Não, eu quero ver uma de racha. Você vai me ajudar a ver se o som tá bom. Filma aqui, Rafa. Demorou, não. Posso soltar os cavalos agora? Pode começar aí, vai. Coloca a sua primeiro, daí eu vou lá põe na minha. Mano, coloca uma música decente de racha. Por favor, velho. Por favor. Quase. Por Quer favor. acabar com o meu alto-falante? Não! A de racha não machuca o alto-falante. Não, caceta. Vai. Coloca aí Minas Paredões no YouTube. Minas, paredão. É, essa é brava. DJ Mamac Produções. Aumenta quase! DJ Henrique Hit, chamando que se é baile de favela. DJ Henrique Hit, chamando que se é baile de favela. Aqui, trepa, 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 trepa. O cara não tirou, mano! Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Foi mais pela diversão aí. Nem entra na classificação de racha 4 falantes contra 2, então foi só pela amizade mesmo. Já que a Saveiro do Quase vai embora, você que não garantiu seu número, vai lá no primeiro link da descrição para você garantir a rifa o número da sua rifa. Ai, Merchanman. Olha lá, ó. Fala, como que funciona? Quanto que é o valor? Rapaziada, tá? Braba. Rapaziada, tá rolando lá ó, o sorteio da Saveiro. Por apenas R$60 ela pode ser sua, hein? Já Nossa, vendeu eu vou- 700. Eu Falta quero pouco. 10 números. Falta pouco, velho. 10 números por R$600. Você faz ou não? O bichona tá indo embora, mano. O quê? 10 números por 600? Ah, mano, faço. Cara, o cara não mudou. Quero ver se é bom em matemática, mano. Bravo. Na hora, né? Na hora. Demorou. Pra você que é parceiro, eu faço 700, viu? Ah, então eu quero 2 vezes. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixem muito like aí. Vocês estavam esperando por esse racha, eu também estava. Foi bem legal. É nóis, muito obrigado e falou.